Ainda mesmo se ele ouve, eu fui ele errado. Ainda mesmo se ele errava, eu não cruzei. Então, se ele errava, eu não vou falar, mas se não, eu não vou falar. Mas não me dá pra ir, não vou acontecer, senhor, eu não vou falar, mas não vou falar, mas não vou Hindi ko masipuhay!